Você sonhou com dentes caindo? Eu tenho uma playlist Sonhos com Dentes. Vou deixar no card desse vídeo, dê uma olhada, porque pode vir a somar positivamente na busca pelo aumento do seu saber. Teve um internauta que sonhou com dentes caindo. Ele compartilhou conosco, diz o seguinte: sonhei que dois dentes de uma pessoa caía, mas estavam brancos. Não parecia que ia cair, mas caiu inteiro. Então, esse sonho forneceu ali no caso duas informações: uma percepção à primeira vista, que a pessoa achou que não ia cair, mas caiu, e a cor dos dentes, que eram brancos, né? Então, com certeza, o que está acontecendo na vida desperta é o desprestígio, é o descobrimento de algo que parecia ser uma coisa, mas que agora será desvendado, será posto a descoberto outra. Com certeza, este sonhador está vendo ali a queda de uma pessoa, a humilhação na vida de uma pessoa. Porque o dente, em sonho, ele faz parte do cartão de visita da pessoa. Então, quando ela sonha que outra pessoa está perdendo o dente, a pessoa está perdendo, na verdade, a visibilidade. Só porque nesse caso, como ele percebeu que os dentes eram brancos, então quer dizer que o que ele via era pureza, moralidade e honestidade em alguma pessoa, que ele vai saber definir quem é, mas que agora prova-se que aquela pessoa não tinha essas qualificações, tá? E para aquela pessoa lá pode vir humilhação, vem aí desprestígio, e depender de como é o caso, pode vir até acusação. Porque quando esse dente ele é notado como branco, o branco representa pureza, honestidade, moralidade, os bons costumes. Mas se essas qualificações ali são tiradas da boca de alguém, se elas são subtraídas naturalmente ou de alguma forma artificial, então a pessoa está perdendo essa forma positiva com que as pessoas têm visto ela até então. Em alguns casos, o sonho com dente, ele pode estar representando a morte de parentes, porque os dentes, na verdade, na boca da pessoa, eles formam uma família. Quando você perde muitos dentes embaixo, na arcada de baixo, os dentes de cima vão estar sempre procurando os de baixo, e eles vão estar descendo na face, a fim de procurar aqueles dentes que faltam. Então, realmente, em alguns casos, os dentes, eles representam membros da família, os parentes. Mas, com certeza, neste sonho não se trata de parente, de familiar daquela pessoa lá que foi vista perdendo um dente ou perdendo dois dentes brancos. Porque se fosse relacionado a algum familiar, você teria visto a raiz do dente. Quando você perde um dente e a raiz do dente se destaca, então o que você está vendo realmente é a morte de um familiar, tá? É a perda de algum ente querido. Mas não é o caso deste sonhador aqui. Esse sonho aqui, ele tem a ver mais com a perda de prestígio. Alguém que ele conhece perderá prestígio, tá? Com certeza é alguém por quem ele tem estima, ou ele tem algum trato, algum tipo de relacionamento, ou pode ser também que ele tenha uma relação astral muito forte com essa pessoa, aonde dá a ela o direito de sonhar acerca da vida daquela outra, tá? Mas dê uma olhada na minha playlist Sonhos com Dentes, porque pode vir a contribuir. Prezado internauta, deixe seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir.
porque quem me segue, segue o bem. Eu terei o maior prazer em interagir com você nos comentários ou querendo, mande-me por e-mail o que você quiser me falar. E bote um sorriso largo no seu rosto. Porque se você chegou ao meu canal, isso quer dizer que vocês são os sonhadores mais amados do cosmos. Porque o meu trabalho eu faço com muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.